tem uma equipe nossa no local do acidente que aconteceu ali na região e que acabou lamentavelmente provocando, já tem confirmado aqui, uma vítima fatal. O Serginho já está ali na descida do Sabino, que é entre Borrazópolis e o município de Novo Itacolomi, e vai trazer aqui detalhes pra gente. Sim, Berimbau, nós estamos aqui no local do acidente, onde ocorreu aqui o acidente, é na descida do Sabino aqui, naquela curva que sempre tem bastantes acidentes, e dessa vez foi com um Fusca, placa de Cruz Maltina, a placa dele é CIN-014. Da cidade de Cruz Maltina, Berimbau. E o caminhão é da cidade de Apucarana, Cianorte, com a placa CPG-1688. Berimbau, esse acidente, o motorista aqui, o pessoal ainda conseguiu socorrer, tirar das ferragens do Fusca, né? Que tá, inclusive, no momento ele está pegando fogo, mas já a senhora, uma senhora que estava dentro do veículo, ela acabou morrendo carbonizada. A gente ainda vê aqui queimando, ela está totalmente carbonizada aqui no veículo, Berimbau. Nós já temos os nomes das vítimas aqui, mas não vamos divulgar no momento, porque até que as famílias, o pessoal seja avisado, né, Berimbau? O senhor presenciou esse acidente, não? Não. Eu cheguei agora no momento aqui, mas pelo que eu vi falar o pessoal aqui, esse povo, a família que está aí, a senhora e o senhor aqui, é funcionário do Betinho ali, que mora ali perto do trevo, que vai para Faxinal ali, ó. Ele é Betinho? Eu estou vendo o pessoal falando aqui que são funcionários do Betinho, empregado deles, tanto o homem como a mulher, que é marido e mulher. E o homem foi socorrido e levado para o Hospital da Providência? De Apucarana. Eu cheguei aqui no momento, não cheguei na hora, eu cheguei depois, que já tinha socorrido o homem, mas pelo que eu vi falar, socorreram o homem com bastante queimadura e levaram para o Hospital da Providência de Apucarana. E a mulher está queimando tudo aqui. Olha, Berimbau, uma cena chocante, a mulher aqui, ela tá queimando aqui no veículo, o veículo está totalmente destruído, pegando fogo, e o corpo ainda se encontra dentro do veículo, está totalmente carbonizado. Eu vou tentar falar com o motorista, a pessoa que dirigiu o caminhão no momento do acidente. Meu amigo, como que é o nome do senhor? Donizete, o senhor vinha de Apucarana? Isso. De Apucarana, o senhor ia buscar a Frango? De Borrazópolis. O seu caminhão é um caminhão grangeiro? Não, da Big Frango. Da Big Frango. E você ia sentido Borrazópolis e o Fusca cruzou a sua frente? Como é que não, foi? Ele subindo aqui na contramão, acho que ele se perdeu com o sol, eu achei que ele ia entrar naquela estrada ali. Aí eu tentei desviar pra cá. O que eu tentei desviar pra cá, ele tentou voltar também. Aí teve como evitar a colisão. Foi uma colisão frontal, né? Frontal. Olha aí, Berimbau, como que é o nome do senhor? Donizete. Donizete, o senhor é de onde? De Rolândia. É uma cena trágica, né? Nossa, eu nunca passei por isso. Jamais quer passar. É isso aí, Berimbau. Nós continuamos aqui, então, no acidente. Os policiais rodoviários aqui estão colhendo os nomes. Como eu já te disse, eu não vou falar o nome da vítima, apesar que um cidadão aqui até colocou mais ou menos quem possa ser, mas a gente não tem essa confirmação ainda, e até mesmo para que os familiares sejam avisados, para depois a gente trazer a notícia com nomes, com tudo do que aconteceu aqui, Berimbau. Serginho, só para a gente tentar fazer uma imagem aqui, de onde foi e como foi esse acidente, indo daqui de Borrazópolis, sentido Novo Itacolomi, o pessoal mais ou menos já conhece aí aonde fica a descida do Sabino, essa descida forte que tem entre Borrazópolis e Novo Itacolomi, já no município de Novo Itacolomi. Ela é uma descida, um declive muito forte, com pelo menos 3 curvas, a curva final, sentido Borrazópolis, é a curva mais forte. Indo daqui para lá, de Borrazópolis para Novo Itacolomi, foi no começo da curva, explica melhor como o acidente ocorreu, Serginho. Olha, Berimbau, antes de chegar na curva, na última curva, aquela curva perigosa, que a gente sempre está noticiando os caminhões, que acaba saindo da pista, caindo no barranco, antes de chegar, uns 20 metros antes de chegar na curva, 50 metros, foi exatamente no lugar que aconteceu aquele acidente com aquela Hilux, que também o motorista da Hilux também acabou perdendo a vida.
parece que foi no mesmo lugar, Benibal. No comecinho da curva, quem vem de Apucarana para Borrasópolis, antes de chegar naquela curva fechada, bem no comecinho da curva, Benibal. Agora, o Fusca estava indo para Apucarana? Isso, o Fusca estava indo para Apucarana, ele estava descendo, e não, ele estava vindo de Borrasópolis para Apucarana. Sei, sei. E o caminhão descendo de Apucarana para Borrasópolis. O caminhão estava indo para Borrasópolis e o Fusca vindo para Apucarana. Aí ele se perdeu, segundo o motorista, ele achou com o sol, ele achou que o Fusca iria entrar num carreador que tem próximo aqui, ele tentou desviar, mas a hora que o Fusca viu o motorista do caminhão, foi pro mesmo sentido, e aí é que o fato aconteceu. Então, ele bateu na contramão, digamos, né? A batida aconteceu na mão do Fusca, então, na pista do Fusca. Isso, na pista do Fusca. Mas o motorista... Porque o motorista tentou tirar, achou que ele iria entrar no carreador, ele tentou desviar do Fusca, e o Fusca voltou, a hora que viu o caminhão, voltou para a pista dele. Aí foi onde aconteceu o acidente. O Fusca ficou bastante destruído, Sérgio? Olha, Benibal, a perda é total, né? Tipo, o Fusca está totalmente carbonizado, a frente dele foi destruída, tá? A frente dele foi destruída. A vítima, a senhora que estava no veículo, ainda se encontra no meio das ferragens, ela está aqui, ainda dentro do carro, infelizmente, carbonizada, pegando fogo. Os policiais militares, o pessoal tenta apagar aqui o fogo, entendeu? O Fusca acabou, ele está totalmente destruído. O caminhão? O caminhão aparentemente não estragou muito, machou um pouquinho o para-choque, porque pegou bem ali no canto do para-choque, em cima do pneu. Então foi aonde que destruiu o Fusca. Agora, o Fusca é um veículo que ele tem um pouco de facilidade para pegar fogo, né? A gente sempre está noticiando aqui, é de Fusca que acaba pegando fogo, ainda mais uma batida como essa aí, né? E principalmente da maneira que foi a batida aqui, Benibal. A batida pegou exatamente no tanque. O caminhão praticamente subiu em cima do tanque do veículo. Então, quer dizer, realmente o veículo explode, não tem nem o que ver. O tanque devia estar cheio, eles deviam estar indo para o Apucarana, né? Então o tanque está cheio e é o que acontece. Explode mesmo. Serginho, obrigado aí pelas informações, a gente fica aqui agora. Mas, eu tô aqui no local, vou tentar falar com um soldado aqui para ver se ele passa mais algum detalhe para a gente. Exato. Sargento Mendes, bom dia. É um fato lamentável e o senhor pode falar alguma coisa desse gente para nós? O que nós temos é exatamente o que está vendo aí. É uma colisão frontal seguida do incêndio e com a carbonização do passageiro do Volkswagen Fusca. Pelo que a gente encontra, a vítima ainda está dentro do veículo. Ela está ali, está em processo de carbonização e nós estamos aguardando aí a chegada do bombeiro para extinguir o incêndio e para a gente poder resgatar essa pessoa. E como eu havia dizendo na reportagem, o Fusca vinha de sentido Borrasópolis para Apucarana. Não, o Fusca, ele trafegava no sentido aqui do Rio Bom para Novo Itacolomi. Ou seja, como você falou, de Borrasópolis para Apucarana. E o caminhão vinha de Apucarana para Borrasópolis. Exatamente, o contrário. Colisão frontal. E essa vítima que ainda se encontra na ferragem, o nome dela, o Benibal, é muito conhecida ali no bairro da Primavera. Está mais em frente ao bar do seu Agenor. O nome dela é Sueli de Souza. Tá? Ela é esposa do seu Antônio Monteiro. Ele rota passos, ele faz serviços gerais ali, né, fazendo Betim, para aquele pessoal, entendeu? O marido dela. Não era ele que estava dirigindo o veículo. Ela estava no veículo com José Carlos, que era o motorista do veículo. O mesmo, Benibal, o próprio motorista do caminhão, conseguiu socorrer o José Carlos logo que o veículo começou a pegar fogo. Então ele chegou, conseguiu abrir a porta ali do motorista, tirar o motorista, o José Carlos, já estava sendo queimado, já com ferimento. Aqui no local a gente vê que ao lado da roupa que ele estava usando, eles usaram um extintor ali, eu acho, na hora do desespero ali, até para apagar o fogo que estava pegando no José Carlos. E, infelizmente,
A hora que eles tentaram salvar a dança ali, o fogo já tinha tomado conta do veículo, ela estava desacordada e acabou morrendo carbonizada dentro do veículo, Benibal. Agora, ela trabalhava na fazenda do Betinho, então, mas ela morava na localidade da Primavera, ali, que fica próximo, é tudo em Cruz Maltina ali, né? Isso, ela morava ali bem no centro da Primavera, em frente ao bairro de São Genor, ali, todo mundo conhece, eu estou dando referência ao bairro de São Genor, todo mundo conhece. Ela tinha uma filha, a filha dela chama Elisângela, e ela é esposa do Antônio Monteiro, e morava ali no bairro. E ela prestava serviço ali para a fazenda do Betinho, para o senhor Montenaro ali, ela trabalhava como diarista na casa deles. E já o José Carlos fazia serviços gerais, trabalha ali também na casa dele. A notícia que a gente tem do José Carlos até o momento é que ele foi socorrido aqui do local, ele foi atendido ali, prestaram os primeiros socorros aqui no local, uma ambulância que passava por aqui na hora do acidente, acabou socorrendo ele, levando ele. Segundo informações que nós tivemos do policial rodoviário, dos populares que estavam aqui, foi postada a providência, Benimó. Tá aí as informações, então, desse grave acidente que foi registrado na manhã desta quinta-feira, dia 1º de setembro, onde nós tivemos aí uma batida violenta que aconteceu entre Borrazópolis e Novo Itacolobi. Mais precisamente na descida do Sabino, que fica já nas dependências do município de Novo Itacolobi. O Fusca seguia de Cruz Maltina para a cidade de Apucarana. No início da descida, da subida, houve a colisão com o motorista com o caminhão de Rolândia, né, da Big Frango. Segundo o motorista da Big Frango, que é de nome Donizete, ele estava vindo para Borrazópolis. E ele relatou agora há pouco que o Fusca teria invadido a pista contrária. Ele acreditou até que o Fusca iria entrar numa estrada que tem as margens da rodovia da PR-170, que é a rodovia do Milho. Ele foi para a pista do Fusca, né, para evitar a colisão. Quando o Fusca voltou para a pista correta e houve a batida, o choque foi um pouco violento, o Fusca acabou pegando fogo, a esposa do condutor do Fusca, que é de Cruz Maltina, morreu carbonizado. O motorista do Fusca, no momento ali, ele saiu com ferimentos graves e sofreu queimaduras pelo corpo. Foi socorrido e foi encaminhado para um hospital de Apucarana. Então a gente vai continuar acompanhando e trazendo mais detalhes deste grave acidente ocorrido na manhã desta quinta-feira aqui na região. Vale do Ivaí, Wellington Jones.